próxima luta de MMA, David Jesus e Laerte Alves. Próxima luta de MMA, David Jesus e Laerte Alves. São atletas do kickbox, Pedro Henrique Naja, equipe DFT Elite Kickbox, versus Renan Patrick, equipe TFC, comparecer à área de aquecimento. Atletas do kickbox, Pedro Henrique Naja e Renan Patrick, comparecer à área de aquecimento. Por favor, comparecer ao ringue imediatamente.